Coca-Cola do deserto. Porém, ele tinha uma pequena fraqueza da qual ele gostava muito. Senhor Marisama, onde você está? Eu não aguento mais ficar sozinha. Não tenho com quem conversar. Estou aqui, Rimi. O que você deseja? Mas fale logo, pois preciso ir para meu sonho de beleza. Já que os produtos de Epitipos não adiantaram de nada. Bom, eu precisava de sua ajuda para encontrar uma... Espera, você pelo menos está me escutando? Me dê esse fone. O que você está ouvindo? Mas que p*** você esmarou, Samara? O que foi? É só pra me distrair. Melhor do que ficar ouvindo isso aqui. Tá. Agora deixando meus rostos musicais de lado, quem você queria encontrar? Queria encontrar a graça que você vê nessas músicas. Onde já se viu alguém como você? Tipo, lindo? Boiola! O que você acha? Por que todo esse estresse? E assim foi a sua novinha. Se liga só na definição. E aí? Gostou, né? Fatality. Ai, o que você vai fazer, Rim? O que fazemos todas as noites, se chamar o Senhor? Tentar usar carne em San Diego. Aplausos, gente!